Veloso, 8, Flávio Conceição, 3, Antônio Carlos, 4, Kleber, meia dúzia, Roberto Carlos, 5, Mancuso, 15, Amaral, 10, Valber, 18, Paulo Isidoro, 7, para Edmundo e 11, Rivaldo. O técnico espanhol, Julian Rubio, do Bolívar, confia muito também no retorno de Melgar, seu grande craque. E veio a São Paulo com o seguinte time: 1, Thomas Nicono, 8, Borja, 4, Rimba, 3, Sandy, 20, Castilho, 5, Rigucci, meia dúzia, Soria, 7, Rios, 18, Melgar e 13, Cristaldo. 24, Mercado, centroavante, que fez o gol lá na Bolívia, Oliveira. O trio de arbitragens, Arnaldo César Coelho. O trio é uruguaio, o juiz é Eduardo Luz Nieto. Uruguaio, aí está Edmundo, saudado pela grande torcida do Palmeiras aqui no Parque Antártica. Mexe na bola o Bolívar, começa o grande jogo em São Paulo. São as emoções da Taça Libertadores ao vivo na Globo. Paulo Isidoro, Palmeiras é favorito, mas tem que vencer por uma diferença de 2 gols. Roberto Carlos veio lá de trás, disposto a decidir. Bateu, pegou o Sandy lá na entrada da grande área. Jogador boliviano foi a nocaute. O Palmeiras coloca pressão no comecinho da partida. Flávio Conceição no cruzamento. O desvio de Cristaldo e a bola pela linha de fundo. Começa a mil o alviverde. Escanteio primeiro do jogo. Vai ser cobrado pelo lado direito, volta para o campo de defesa o Flávio Conceição, deixa a cobrança para Roberto Carlos. Rivaldo se coloca na pequena área, bateu o Roberto, passou pelo goleiro, Kleber no segundo pau, gol do Palmeiras! Valber, menos de 1 minuto de jogo no Parque Antártica. Que grande festa faz a galera. Vale a pena ver de novo. O Incono fica espiando a bola passar. Numa jogada muito treinada pelo time do Palmeiras, o Kleber com grande impulsão vai lá em cima, mete a cabeça, escora para Valber completar na pequena área. E ele corre para os abraços da galera. Beleza, Palmeiras, 1 a 0. Raul Plasman. Escanteio cobrado no segundo pau. O Kleber subiu muito bem, colocando a bola. E na antecipação, o Valber de cabeçada só desviou. É meio caminho andado, né? Um gol logo no início da partida. Isso entusiasma qualquer um. Relaxa o Palmeiras, coloca os nervos no lugar. O time estava realmente muito tenso, embora tenha entrado em campo com todo o favoritismo do mundo, porque é realmente uma equipe superior ao Bolívar, mas tem muito chão ainda pela frente. Bolívar é um time valente, tem a posse de bola. Castilho. E este foi o 16º gol do Palmeiras na Libertadores e o 3º de Valber, que agora também é vice-artilheiro ao lado de Rivaldo e Roberto Carlos. Veja aí outra vez no detalhe a falta do boliviano já cobrada. Bolívar que mexe no campo de ataque a bola. Chegada do Borja, 38 anos, é o mais experiente da equipe, é o motorzinho. Roberto Carlos afasta definitivamente o perigo. Rivaldo lá pela ponta esquerda, empurrado pela galera que não se cansa de comemorar o primeiro gol. O gol de Valber, marcado a menos de 1 minuto. Edmundo com fome de bola, voltando ao time, pintando ali na entrada da grande área, apenas ajeitando para Flávio Conceição, que veio lá de trás. Incono, é dele. Tirou a bola da cabeça do Edmundo. Houve o choque e o Edmundo sentiu, hein? Cai lá na grande área, vai pedir atendimento médico. Uma pancada na coxa esquerda do Edmundo. Mas o choque foi involuntário. Foi, mas o próprio goleiro Nicola acabou jogando a bola para fora para que o Edmundo seja atendido. Uma atitude altamente desportiva, jogando para fora num jogo que ele está perdendo. Experiente Incono, goleiro da seleção de Camarões. Quem é que não se lembra dele? Você viu aí o posicionamento dele, correto, ele sai com o joelho na frente como proteção, como deve sair todo goleiro. Acabou atingindo a coxa, mas ele tem que sair dessa maneira. Levou um tostãozinho ali na coxa, só fazer uma massagenzinha enquanto está quente, não há problema nenhum. Veja o Edmundo, saindo na maca, vai recebendo atendimento médico. O jogo vai ser reiniciado com a cobrança do arremesso lateral pelo Palmeiras, que deve retribuir aí a gentileza do Incono, que colocou a bola para fora para que o Edmundo fosse atendido.
deve ser assim. Parece que o Flávio não percebeu. Não, e ele manda direto para o goleiro. Continua sendo atendido Edmundo. Vai voltar. Tem que vir para o meio de campo. Pedir autorização para o árbitro uruguaio para voltar o Edmundo. Palmeiras por enquanto com 10. Amaral bate para trás. Flávio Conceição. Kleber com grande participação no primeiro gol do jogo. O gol de Valber. Amaral. Mata. Recebe ali o combate do mercado, que foi o autor do gol do Bolívar no jogo de La Paz. Sandy. E o passe errado. Mancuso agradece, recolhe pelo Palmeiras e toca para Roberto Carlos tentar a saída lá pelo lado esquerdo. Paulo Isidoro. Passou liso e a galera gostou. Que boa bola enfiada para o Valber. Das costas para o marcador. Tem mais um em cima agora. Acaba desarmado pelo Rimba o Valber lá dentro da grande área. Puxa o contragolpe, Soria. Responde o Palmeiras. E apenas a proteção do Castilho para Incolo que pega. E agora sim aciona o Castilho com liberdade. E ninguém avisou o juiz que o Edmundo continua de fora, né? Aqui no banco de reservas, todo mundo revoltado com os próprios jogadores do Palmeiras. Ele tem que esperar a bola parar para autorizar a volta do Edmundo, Arnaldo? Não, ele pode autorizar, mas é uma falha do árbitro agora que ele autoriza. Ele também não estava prestando atenção. E vai dar cartão para o Edmundo, olha. Edmundo reclamou e já tomou um cartão amarelo. Mas realmente ele esperou muito tempo. Um pouco de culpa também dos jogadores do Palmeiras, já que o banco, o Valdir, ficou gritando e ninguém chamou a atenção do árbitro. Mas é falha do árbitro também, porque quando o Edmundo deu a volta e foi para o meio do campo, ele aguardou um tempão e depois errou, porque ele não estava prestando atenção. Errou o juiz também. Eduardo Luz Nieves, que o uruguaio, que trabalhou aqui recentemente. Ele foi bandeira do jogo Palmeiras e Emelec, jogo que o Palmeiras venceu por 3-1. Melgar, que não participou do jogo lá na Bolívia, é o camisa 18. É uma das estrelas da equipe boliviana, jogador da seleção da Bolívia. É, nesse time que veio hoje aqui, além do Melgar, tem outros quatro da seleção: Borja, Rimba, o Sandy e o Cristaldo. Kleber, já passamos de 6 minutos. Primeiro tempo, Palmeiras na frente. Olha o Edmundo. Vai levando o Rigucci. Faz a festa o Edmundo lá pela ponta esquerda. De novo o Rigucci. Travou. Foi na bola. Limpo no lance. E o Edmundo dá aquele totozinho para colocar a bola para fora. 30 anos. Globo e você. Tudo a ver. Raider. De férias para seus pés. Descubra Raider. Robocop série inédita estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Cima do Bolívar. Passe errado do Rimba, presenteou Flávio Conceição. Chega outra vez com perigo, Palmeiras com grande chance. Rivaldo arrisca de fora. Incolo, quase que ele marca contra, quase que ele põe para dentro. Uma bola difícil do Rivaldo, Raul Plasma, ele abafou e depois pegou, mas quase que ela entra por baixo, olha aí. É, eu tive a impressão que ele quis dar um tapa para escanteio, mas ela caiu um pouco, acabou amortecendo na sua própria mão e quase que ele coloca para dentro com os pés, né? Foi um lance totalmente esquisito, né? Olha aí. Aí agora cartão amarelo para o Flávio Conceição, que acertou o jogador número 20, o Castilho. O Flávio Conceição, agora você está vendo a repetição do lance que o goleiro quase toma um frango. Agora o Flávio Conceição entrou por detrás de uma forma afobada, dura e desleal. Levou um cartão amarelo, o time do Palmeiras parece que está nervoso, não parece que está ganhando de 1-0. Riba, fica fora o Castilho. Furada do Antônio Carlos, vai para a cobertura Kleber. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, sempre a mais gostosa, sempre Coca-Cola. 36ª Taça Libertadores da América e a 8ª participação do Palmeiras. Que busca um título inédito. Edmundo, bem marcado, foi obrigado a voltar para o campo de defesa. Em cima dele estava o Mercado. Camisa número 24 do Bolívar.
Balber entregando para Amaral. Já se apresentou Antônio Carlos. Veio curtir uma de ponta direita o Antônio Carlos. Rivaldo ali pela meia. Valber foi lá para o comando de ataque. Edmundo fica ao lado dele pedindo, mas ele prefere atravessar. Roberto Carlos é quem se apresenta, como sempre, no apoio ao ataque. Para, faz o break, levanta, o Rivaldo vai, mas não dá não. A bola é mais do Incono. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Demora-se um pouco o goleiro, Palmeiras ganha por 1 a 0, mas esse resultado leva a decisão para os pênaltis. O Palmeiras precisa ganhar por uma diferença de 2 gols. Mas já demonstrou que está bem na partida. Olha o Cristaldo. Antônio Carlos na antecipação. E o Castilho já voltou. De novo com 11, o time boliviano. Edmundo no campo de ataque. Por baixo, Sandy afasta. Melgar, ele outra vez. Escapa do Mancuso, vai atraindo também a marcação do Amaral. Fugiu da falta, o Soria tocou na frente para Cristaldo. E o árbitro marcou. Falta do Flávio Conceição no Soria. Ou melhor, no Cristaldo, na marca de 10 minutos. Mais uma vez para você aí no detalhe. Ali na altura da linha intermediária. Já se posiciona Melgar. Agita os braços, pede melhor posicionamento pelas pontas. Toca para Cristaldo, mas Flávio Conceição subiu para afastar. Deu o complemento Amaral. Saiu jogando errado o Amaral. É que o Soria ficou sem saber o que fazer com a bola. Assustado, não esperava. Roberto Carlos. Na ponta, Rivaldo. Chega junto Rigucci. Que lindo lance do Rivaldo. A galera gosta, claro. Levanta e aplaude. Kleber começa tudo outra vez o Palmeiras. E o Edmundo impedido é o que marca a bandeira. Malhação hoje depois de Palmeiras e Bolívar. Rimba cobrando tiro de impedimento, entregando para Castilho. Vai partir aqui pela lateral esquerda. Tinha espaço, mas preferiu recuar. Sandy olhou para o campo de ataque, faz a distribuição. Pelo lado direito, o capitão Borja. Pôs a bola no chão. Tenta se aproximar da grande área do Palmeiras. O Bolívar perde por 1 a 0. Rios. Foi travado lá, caiu, mas não houve nada não. Na bola, disse o árbitro. Contra-ataque do Palmeiras, seria para o Edmundo. Sandy estava esperto e cortou. Castilho. Flávio Conceição. E o Valber não conseguiu evitar a saída pela linha lateral. Aí o replay da entrada no Rios. O árbitro não marcou nada. Você viu no detalhe. É, e o técnico Julian Rubion veio até a beirada do gramado exatamente para reclamar com o árbitro, alegando que o Palmeiras está jogando duro. Lembrando que hoje, mais 6 jogos, hoje à noite, pela segunda fase da Taça Libertadores da América. E agora à tarde, rolando a primeira das 2 partidas decisivas da Copa da UEFA. Parma e Juventus. Juventus que tem 3 títulos, o Parma tentando o seu primeiro título. Olha aí o Bolívar. E a bola na linha de fundo, marcado o escanteio. O primeiro para a equipe boliviana. Jogadores do Palmeiras protestam com bandeira, reclamando o último toque do jogador da Bolívia. É bandeira, é aqui, pô! Borja. Recebeu para cruzar. Novo desvio, novo escanteio. O Borja jogou praticamente na lateral direita, lá na Bolívia. Um jogador que apoiou bastante, aliás, foi o melhor jogador do Bolívar nesse jogo. E hoje está mais adiantado, jogando como ponteiro direito. É preciso uma proteção ali, não pode ficar mano a mano com o Roberto Carlos. Hein? O Rio encosta por ali também, é preciso atenção. Melgar bate o escanteio. Autorizado, lá vem bola para a área do Palmeiras. Roberto Carlos. E ela sai de novo pela linha de fundo. É o 3º consecutivo. Não. O árbitro não viu assim, não. Marcou tiro de meta. Viu lá um último toque do jogador boliviano. Tá aí o replay. Palmeiras já saiu pro jogo. Vamos em frente, Kleber. Mancuso. 1 para o Palmeiras, 0 para o Bolívar. São as emoções da Taça Libertadores ao vivo na Globo. Malhação hoje depois do futebol. Edmundo. Tem a marcação do Sandy. Fica sem espaço Edmundo.
tentou chutar contra as pernas do boliviano para conseguir o arremesso lateral. No segundo lance deu certo. Permanece no campo de ataque o Palmeiras. Flávio Conceição vai jogar lá na área. Saiu da grande área o Edmundo para receber. E errou. Deu na bandeja para o Cristaldo. Mercado vai atrás dela, toma frente Amaral. Protege, se quiser pode tocar de lado para o Kleber. Torcida gostou. Mancuso. Roberto Carlos. Valber. Flávio Conceição está aqui pela ponta direita. A bola parou com o Antônio Carlos. Rivaldo. Ninguém do Palmeiras por ali. Rimba foi quem tirou. Borja. Complementa pelo Bolívar. Trabalha com Melgar. Dois em cima. Valber e Mancuso. Mesmo assim deu para tocar para trás para o Rimba. Outra vez Melgar. E o corte foi do Paulo Isidoro. Rigut. Sória, 15 minutos, primeiro tempo, Palmeiras 1, Valber, Bolívar 0. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Você poupa no Itaú, o Itaú poupa você. Roberto Carlos. Aí o Rimba. Sória, sobrando ali pelo meio. Rios. De frente para o gol, ameaçou bater, preferiu rolar para o Borja, prepara o cruzamento. Roberto Carlos, desviando de novo pela linha de fundo. Essa jogada que eu chamava atenção, no mano a mano com o Roberto Carlos. É um jogador que tem muita habilidade, hein? Veja aí o Roberto Carlos, buscando posicionamento lá na área para fazer a marcação. Valber, recolhendo para sair no contragolpe palmeirense. Rivaldo. Paulo Isidoro partiu para ficar no comando de ataque, mas ele não viu não. Rivaldo, ele e o Valber. Trocando bola pela meia esquerda. Olhou para a área, Rivaldo enfiou. Valber não passou pelo Cristaldo. Complementa Sória, afasta definitivamente o perigo. Rios. Combatido ali pelo Mancuso. Roberto Carlos. Dá o troco. Aqui do lado direito, Flávio Conceição. Paulo Isidoro. Mancuso. Roberto Carlos. Toca a bola o time do Palmeiras. Estamos passando de 16:30 no primeiro tempo. Palmeiras que ganha por 1-0 com gol de Valber. Palmeiras que é o Brasil na Taça Libertadores ao lado do Grêmio de Porto Alegre. Olha o Edmundo tentando limpar para a batida. Agora sim saiu fraco. Fica apenas olhando a bola sair, se perder pela linha de fundo, o goleiro Incono. Vai sentindo um pouco também a falta de ritmo por ter ficado fora dos últimos jogos do Palmeiras. O Edmundo, que atua hoje graças a um efeito suspensivo. É verdade. Agora o time do Bolívar está todo atrás. Como todos sabem, é um jogo de 180 minutos, praticamente empatados agora 1-1. Mercado fez na Bolívia e o Valber empatou 1-1, então está o jogo. Agora, é preciso que o Palmeiras tenha paciência, mas coloque muita disposição no jogo e faça logo o seu segundo gol, porque aí obriga o time boliviano a sair um pouquinho mais, aí favorece toda a partida. Por enquanto é bloqueio só. Análise de Raul Plasma na Globo. Levanta Flávio Conceição direto para o goleiro Incono. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Astra, by Chevrolet. Você sabe de onde vem. Se mexe o Bolívar, tentando ganhar o campo de ataque. Foi obrigado a recuar o Sandy. Rivaldo vai lá, ó, infernizar a vida do Incono. Que deu de bico, mandou para frente. Devolveu de cabeça Kleber. Também de cabeça Sandy. Houve um choque com o Edmundo. Com o Edmundo tudo bem. Com o Sandy também. Ele sentiu só no primeiro instante. Depois conseguiu se recuperar. Borja, acompanhado pelo Roberto Carlos, saiu com bola e tudo pela linha lateral. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Você está revendo aí o lance do Sandy com o Edmundo. Um choque casual. Flávio Conceição. Bola curta do Amaral na devolução, mas o Flávio conseguiu consertar na recuperação. Paulo Isidoro aqui pela ponta direita.
foi para o carrinho Castilho e o arremesso lateral é do Verdão. Bate o Flávio. Mancuso deixou quicar, amaciou, rolou para a saída de Kleber, que tem Roberto Carlos sobrando lá pela ponta. Na dividida com o Rios, perdeu a bola o Kleber. Mancuso conserta. Olha aí o Kleber, de novo na parada. É um armário. Vai ganhando confiança, ganhando moral e se arriscando pela ponta esquerda. Mas retoma o Bolívar. Soria, Rios. Partiu Melgar pelo meio, um pouco mais à frente Cristaldo. É ele que corre atrás dela, Antônio Carlos. Bem, bem na parada o palmeirense. Ele de novo. É o capitão do time. E todo o incentivo da torcida para a equipe do Palmeiras. É, e Antônio Carlos, além de capitão, é também o único que já teve o gostinho de vencer uma Libertadores, né? Ganhou em 92 pelo São Paulo. Mas é o Bolívar que tem a posse de bola. Belgar, Soria. Cristaldo. É um dos experientes jogadores desse time. Rivaldo. Tentou o toque de primeira, não deu. Na continuação, Flávio Conceição também jogou errado. Castilho deu uma meia lua no Amaral. Na cobertura, Antônio Carlos vai na bola e se manda, sai para o jogo. Valber. Coloca lá no meio para Rivaldo. Matou bonito, Rivaldo. Passamos de 20, Edmundo. Tenta ganhar a grande área, prefere tocar de longe. Quis colocar e acabou facilitando tudo para o goleiro Incono. Veja aí outra vez. É muito longe, né? O Valber estava do lado dele, quer dizer, um toque por ali, podia até acontecer uma tabela. Ele se precipitou, Edmundo. Passe errado do Valber. Ele ainda briga. Conserta na recuperação, Edmundo. Perdeu. Recolhe Cristaldo para puxar o contra-ataque boliviano. Rios, lançando Borja. Bola muito curta, cortou Roberto Carlos. É Mancuso quem escala pela ponta esquerda. Edmundo fecha pelo meio. Rimba. No momento exato do passe, do cruzamento, cortou pela linha de fundo, sentindo o perigo. O lance mexe com a torcida. É sempre uma oportunidade. Escanteio pelo lado esquerdo. Veja aí. Os números do jogo. 3 cedeu o Palmeiras, 2 o Bolívar. Bate Valber, bate aberto. Mancuso tentou virar, Cristaldo não deixou. Ninguém do Bolívar por ali. Vem de novo o Palmeiras, Antônio Carlos. Kleber, completamente impedido. E a arbitragem do uruguaio Eduardo Luznievski, até aqui Arnaldo César Coelho. O jogo está sendo disputado de forma muito dura, muita velocidade, entradas violentas. É, realmente o jogo é difícil, não é fácil para apitar. O placar de 1-0, eu pensava que estava ajudando o juiz, pelo contrário, o time do Bolívar joga atrás e o time do Palmeiras está batendo muito, jogando muito duro. Malhação hoje, depois de Palmeiras e Bolívar. Paulo Isidoro recebendo no campo de ataque, escapa bem do Cristaldo, ensaiou nova finta, bateu para trás para o Flávio Conceição, passou bonito no meio de dois. Rivaldo acompanha, mas ele levanta para Edmundo, impedido, impedido é o que marca a bandeira. Estava realmente. Torcida reclama, mas a marcação foi correta. Veja aí no replay. Aparece livre o Edmundo. Soria. Rios tirou do Roberto Carlos, procurou pelo mercado, mas Kleber estava lá para afastar. Flávio Conceição vai cruzando a linha que divide o campo. Flávio Conceição, dois em cima, Rios e Cristaldo, por isso foi obrigado a recuar. Antônio Carlos bate para Roberto Carlos. Valber fica lá pela ponta, ele prefere trabalhar no meio com o Edmundo. Abriu para receber aqui na ponta direita. E o Castilho por baixo desviou. Permanece no campo de ataque. O Palmeiras, Edmundo cobra o arremesso lateral. Flávio Conceição. Paulo Isidoro. Amaral. Mancuso encostou, pediu, recebeu. Roberto Carlos, a melhor opção. Fecha-se todo o time boliviano que perde por 1-0. Palmeiras buscando o seu segundo gol.
Roberto Carlos, lá da ponta esquerda, prepara o cruzamento. Rivaldo espera na marca de pênalti, prende o Roberto Carlos, bem marcado. Valber chegou para ajudar, o lance é normal, não tem impedimento não. Roubou Valber, da linha de fundo o cruzamento, buscando Paulo Isidoro, Rivaldo e Edmundo. Os três estavam na pequena área. Veja aí outra vez. Houve um toque lá. Foi o que marcou o árbitro, o toque do Valber. A rebatida da bola. Cristaldo. Tirou do Flávio Conceição, tocou para o Castilho, pelo meio Sória. Sentiu o Borja com liberdade pelo lado direito, o passe saiu certinho. Melgar passou, ele não viu, insistiu no lance individual, trombou, caiu, não houve nada. É a vez do Palmeiras. Edmundo tirou o Sória, entregou para Valber. Paulo Isidoro nas costas do marcador, encono, chega na coragem, mergulha nos pés do atacante do Palmeiras e pega firme o goleiro. Mas foi uma jogada bem construída, Raul. Foi, o toque foi perfeito, agora a chegada do goleirão foi melhor ainda. Saiu com tudo, saiu rápido no chão. O time do Palmeiras tem que tocar um pouco mais a bola com velocidade. O Edmundo segura, prende um pouquinho. A saída do Palmeiras de trás está sendo muito lenta, então dificulta em termos de ataque. Já passamos de 25, 1 para o Palmeiras, gol de Valber, 0 para o Bolívar. São as emoções da Taça Libertadores ao vivo na Globo. Castilho faz o cruzamento, vai sair Veloso de soco na bola, depois correu atrás para pegar porque Melgar estava por lá. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Você está revendo aí, deu um susto na galera o goleiro Veloso. Flávio Conceição bate para trás. Encostou ali para receber Amaral. Com ele, Rivaldo. Lá do lado esquerdo, ninguém se apresenta. Por isso ele deixa no meio com Mancuso. Joga muito recuado nesta altura o Roberto Carlos, que você vê aí chegando agora para dominar. Ainda no campo de defesa. Antônio Carlos. Flávio Conceição. Palmeiras tenta furar o bloqueio da equipe boliviana. De novo Antônio Carlos. Rivaldo, melhor do que ele, Sandy. O que é que ele marcou lá, Arnaldo? Marcou falta do Paulo Isidoro, fora do lance. Olha, o time do Bolívar, 26 minutos e 30, não deu nenhum chute a gol até aqui. Melgar, Cristaldo para o Rios, Kleber toma a frente e corta pela linha lateral. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Melgar. Borja. Mercado. Kleber, primeiro do que ele. Reaproveita Melgar pela equipe do Bolívar. Levantou nas costas do Roberto Carlos, mas Antônio Carlos estava lá conferindo, tirando da grande área. Tudo bem, tudo em casa. Veloso. Um chute forte do Rigucci. Veja aí outra vez. Foi o primeiro chute a gol do Bolívar, chute de Rigucci, aos 27 minutos deste primeiro tempo. Olha o Cristaldo lá dentro da grande área com perigo. Se esticou todo, mas não deu para pegar com o biquinho da chuteira e ela escapou pela linha de fundo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Raider, de férias para seus pés, descubra Raider. Por enquanto o técnico Valdir Espinosa está muito tranquilo. A única instrução que passou foi exatamente para quem está com a bola, o Flávio Conceição. Ele quer que o Flávio trabalhe mais a bola, não se precipitando em cruzar. Valber apenas escorou, trabalhou ali de pivô para Amaral. Paulo Isidoro abre, Flávio Conceição é quem está pela ponta direita. Outra vez Amaral. Fechadinho, fechadinho o time do Bolívar. Toca o Palmeiras, Valber, dois em cima. Antônio Carlos veio lá de trás para ajudar. Meteu a cabeça Rimba. Aparou o Valber na continuação pelo Palmeiras. Põe a bola no chão, Rivaldo. Roberto Carlos vai com ele pela ponta. Prefere deixar no meio do caminho com Mancuso. Sandy, de cabeça para afastar. Também de cabeça Antônio Carlos. Outra cabeçada, agora do Cristaldo.
deixa sair Amaral, ganha o arremesso para a equipe do Palmeiras. Mexe-se pelas arquibancadas do Parque Antártica, a torcida do Verdão, dando aquela força, incentivo total. Feliz com o time que marcou a menos de um minuto, 1 a 0. Rigucci. Entrega para Melgar. Tenta sair por dentro com a bola dominada, cercado por dois. O jeito foi passar para o Borja. Rios apenas escora, Soria, livre, livre ali pelo meio. Ainda o Soria. Borja. Rios. Fecha os espaços, Roberto Carlos. Ele toca de lado para Melgar, ameaçou bater de fora da área, preferiu abrir onde estava Castilho. Agora sim o chute e a bola para fora. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, sempre a mais gostosa, sempre Coca-Cola. Veja aí outra vez o lance. E o Bolívar tem torcida aqui no Parque Antártica, não tem não, Mauro Naves? É muito pouco, eu estava prestando atenção aqui no Valdir, que agora chamou, saiu do banco pela primeira vez para falar com o Rivaldo, para encostar mais no Valber. É uma torcida pequena, mas marca a presença. Olha aí o Palmeiras com o Edmundo de frente para o gol, pode bater, agora desviou, passou raspando, houve o desvio, o Palmeiras vai bater escanteio pelo lado direito, mas a torcida levantou e ficou torcendo, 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 mas não entrou não. Passou pertinho, depois de desviada na defesa, escanteio aos 30 do primeiro tempo. Palmeiras ganha por 1 a 0 com um gol de Valber. Roberto Carlos, pé esquerdo na bola e é do goleiro com toda tranquilidade. Malhação hoje depois de Palmeiras e Bolívar. Mercado puxando o contra-ataque boliviano lá pela direita. Chegou de ladrão Mancuso, boa roubada de bola, tranquiliza tudo. Flávio Conceição está lá do lado esquerdo, jogando na posição do Roberto Carlos, que veio aqui para o lado direito. Bateu o escanteio e ficou. Valber, olha aí o Roberto Carlos. E a torcida do Bolívar, acompanhando assustado esse ataque do Palmeiras. Soria chega para tirar da grande área, chuta forte, o Castilho não conseguiu evitar. E é do Palmeiras, Roberto Carlos, dali para Antônio Carlos. Aumenta um pouco a pressão o time paulista. Valber limpando a frente do Melgar. Flávio Conceição tentou, mas não subiu. Ficou só olhando a bola chegar, mas não saiu do chão. Kleber. Antônio Carlos. Edmundo. Tentou cavar. Quatro não foi na dele não. E ele se desculpa ali, inclusive com o camisa 4, Rimba. Os jogadores não podem reclamar da falta de incentivo da torcida. É uma pressão total e isso ajuda em como, hein, Raul? É verdade, o time está empolgado, está entusiasmado com o apoio da torcida. Agora falta um pouquinho mais de marcação, pressão na saída de bola, olha aí. Rigucci na briga com o Rivaldo. Recua na fogueira para Encono e ele sai para o jogo com o Rimba. Dali até Soria. Desculpa, Oliveira, essa saída que estou dizendo a vocês. Tem que chegar, fazer a marcação pressão, não pode deixar gostar do jogo, senão fica muito difícil, dando espaço. Derrubado lá. O árbitro diz que ele foi na bola. Borja. Veja outra vez. Eu também acho que não houve nada não. Ficou claro no detalhe, trabalhou certo o árbitro. Castilho. Na marcação estava Amaral. Foi na bola. Também na bola, no carrinho, Paulo Isidoro. E agora ele marcou a falta. Marcou lá um jogo perigoso do Paulo Isidoro. Falta em dois lances, determina o Eduardo Luzniewski do Uruguai. Melgar rolando para Cristaldo. Dali para Castilho fazer cruzamento. Lá vem bola para a área do Palmeiras. Veloso, Veloso. Tirou da cabeça do boliviano. Deixaram o Castilho cruzar. Veja aí, ó.
e o Palmeiras dá o troco, responde, chega com perigo. Edmundo demorou para tocar, o Paulo Isidoro ergueu o braço desesperado ali na entrada da grande área. Na boa, o Edmundo foi um pouco egoísta agora. Sória, Borja, Rimba. Nas costas do Kleber para a penetração de Cristaldo, mas Antônio Carlos estava ligadíssimo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Você poupa no Itaú, o Itaú poupa você. Flávio Conceição, olha o Edmundo, esperando pelo passe. No intervalo você terá Léo Batista reapresentando os melhores lances de Palmeiras e Bolívar e trazendo evidentemente mais informações. Borja, Rios, Mancuso ajeitou no toquinho de cabeça, o árbitro marcou falta do argentino. Mancuso se apoiou no jogador da Bolívia e marcou o juiz corretamente. Cortou Flávio Conceição lá na entrada da grande área. Retoma Cristaldo. Gira, coloca lá no meio. Valber, bem, bem. Vai se mandar o Palmeiras. Paulo Isidoro. Aqui pela ponta. Tenta levar para o meio. Rivaldo se enfia, corta Melgar. Vai complementando o Sandy aos 35 minutos do primeiro tempo. 1 para o Palmeiras, 0 para o Bolívar. Jogo movimentado no Parque Antártica. São as emoções da Taça Libertadores. Você acompanhando ao vivo da Globo. Kleber manda direto para o goleiro Veloso. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Astra, by Chevrolet. Você sabe de onde vem. Valber. Entregando para Rivaldo. Se quiser tem o Flávio Conceição aqui pela ponta direita. Chegam três para tomar e tomam, né? Cristaldo. Mancuso. Que boa bola para o Valber. Paulo Isidoro. Escapou do Belgar. Outro corte. Bonito lance do Paulo Isidoro. Bateu para fora. Mas valeu. Mexeu com a torcida. É por causa do sol, o goleiro Thomas Nicone solicitou um boné, passa a jogar agora com um bonezinho. O Raul pode comentar depois, a reclamação do Valdir aqui, principal agora é com o Rivaldo. Ele está achando que o Rivaldo está embolando muito com o Edmundo. Lá na frente, ele quer o Rivaldo saindo para receber a bola, principalmente aqui pela ponta direita, onde ele acha que o jogo está mais fácil. Belgar, manda de volta para o campo de defesa. Veja aí o detalhe do goleiro Incono, protegido do sol, usando um boné nas cores do Bolívar. Em relação ao que você colocou, é o seguinte, eu acho que o Rivaldo está se colocando bem na partida, não está embolando, tanto faz jogar pelo meio, encostando no Edmundo, como jogando aqui pelo lado, encostando no Valber. Não interessa, o problema é a saída de bola aí, nesse meio campo, que não está sendo correta. Flávio Conceição entregando para Amaral. Kleber. Antônio Carlos. Levanta no comando de ataque para Rivaldo. O corte do Rigucci. Rimba. Dá o complemento. Castilho. Tirou do Amaral. Roberto Carlos. Vem de novo o Palmeiras. Paulo Isidoro. Para o Mancuso, nas costas do Borja. Vamos ver se dá para cruzar. Foi para o fundo, cruzamento é bom. Sandy, atrás dele Rivaldo. Se a bola passa, é caixa. Retoma Roberto Carlos. Boa roubada de bola. Amaral estica para Flávio Conceição. Valber. Antônio Carlos erra o passe. Cristaldo. Derrapou o Antônio Carlos, já ficou, defesa aberta, Mercado espera pelo passe, vai sozinho o Cristaldo, bateu, Kleber, aparece no momento certo, salvo o Palmeiras num contra-ataque, por pouco, hein, é que esse que você está vendo aí, o 13 Cristaldo, foi muito, mas muito fominha, porque o Mercado que marcou o gol do Bolívar lá em La Paz, deixava na boa do outro lado, na boa, numa ótima. Tudo em função de um passe errado. Acabou
chegando na cara do goleiro enquanto você revê o lance aí. Nasceu de novo o Palmeiras, né? E os cerca de 100 bolivianos que estão aqui se agitam nas arquibancadas. É, ganhou moral com esse lance aí o time do Bolívar. Que se mexe outra vez pelo campo de ataque. Castilho. Tira do Flávio Conceição, insiste o jogador do Palmeiras, mas com falta na interpretação do árbitro. Falta já cobrada. Melgar ameaça crescer na partida do Bolívar. Dá espaço Palmeiras, Cristaldo é um jogador experiente. Sandy levanta lá na área, passou pelo Kleber. Atrás dele na cobertura Roberto Carlos, Rivaldo. E o passe comprido buscando Edmundo. Corta Castilho. Não deixa a bola chegar para o palmeirense. Vai sair agora pelo lado direito Rigucci. Soria. Melgar pedia ali pelo meio, ele não viu, preferiu tocar para trás. Abertura no lado esquerdo com Castilho. Melgar. Castilho. A bola passa pelo Melgar, afasta Flávio Conceição, sai jogando errado, presenteou o Cristaldo. Mancuso. Deu um toquinho por baixo para cortar. Lá dentro da área, Rios. Melhor do que ele na parada, Antônio Carlos. Aliviando definitivamente. Passou pelo Sandy. Quem domina é Rimba. Borja. Pediu lá na ponta direita. Vai para cima dele, cresce Roberto Carlos. Rimba. De volta para o Borja. Agora tem que voltar na velocidade para fazer a marcação, Roberto Carlos. Soria. Flávio Conceição. Rivaldo. Matou, depois tocou de cabeça. Boa rachada do Paulo Isidoro. Ganhou do Sandy a dividida. Não tem impedimento não. Lance normal. Demorou um pouco o Rivaldo. Edmundo limpou para a batida. Rolou para o Valber. Dali já não dá mais. Tem que parar para fazer o cruzamento. Veio de trás Mancuso. Ficou com a bola. Edmundo tem que se posicionar ali pelo meio. Isso, exatamente ali. Se quiser tem o Flávio Conceição. Preferiu o Rivaldo. Não havia impedimento. A bola escapou, mas ainda teve domínio o Rivaldo. Edmundo bateu de frente para o gol. Pegou muito embaixo. Na marca de 41, ela passou longe para a sorte do Incono. Mas foi uma jogada bem transada, bem tramada. A torcida gostou e parece que está amadurecendo o segundo do Palmeiras. É, uma jogada correta. O passe saiu com total correção, o posicionamento do Rivaldo era excepcional, trabalhou com muita técnica e apareceu Edmundo na frente do gol com todas as condições. Pena que bateu forte, bateu por cima, você revê aí, ó, pegou embaixo da bola, acabou subindo. Já deu 4 chutes a gol o Edmundo, são os números do jogo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Castilho, a bola não saiu não. Vai encarando a marcação do Flávio Conceição. E o árbitro marca a falta. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Arnaldo César Coelho. Flávio Conceição com as duas mãos, veja. Impede o avanço do zagueiro. Falta bem marcada pelo juiz. Mais uma vez para você, no detalhe. As câmeras da Globo mostrando tudo, tudo, tudo. É um lance de perigo. 11 faltas cometidas pelo Palmeiras. Uma pelo Bolívar. É uma surpresa, mas é isso aí. 11 a 1 em falta. É um lance perigoso, hein? Veloso ligado. A bola é levantada na área. Subiu bem Rivaldo. Passa pelo Cristaldo. Quem domina é Paulo Isidoro. Dali para o Rivaldo sair na velocidade, puxando o contra-ataque. Edmundo acompanha aqui pela meia direita. Jogou para pegar na frente. O Soria não deixou e a falta está marcada. Obstrução. Você vai ver na repetição que o Soria bota o corpo na frente e impede, viu? Impede a passagem. Isso que se chama obstrução. E seria bom, Raul Plasma, que esse segundo gol do Palmeiras saísse ainda no primeiro tempo. É, porque isso iria modificar completamente o jogo. Vai obrigar o Bolívar a sair um pouco mais. O Palmeiras pode voltar um pouquinho e fazer a saída de bola que fez agora. Com o Rivaldo saindo mais de trás. O time tem mais espaço e joga melhor assim. O Palmeiras encontra muita dificuldade pela boa marcação do time boliviano. Foi chamado Roberto Carlos, mas a falta tem que ser cobrada em 2 lances. Veja aí o levantamento.
E ele marcou. Deu impedimento do Antônio Carlos aqui na direita do ataque. Que o Bandeira não tinha assinalado. Estamos nos aproximando do final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho, Léo Batista apresentando o show do intervalo. Antônio Carlos, Edmundo, Valber. Tentou jogar de volta no meio, na primeira não deu, mas a bola desviada sobrou para o Rivaldo. Ali na entrada da grande área, enfeitou o lance. Que beleza, Rivaldo! Passou longe, mas valeu. Vou saber do técnico Valdir Espinosa o que ele não gostou nesse primeiro tempo. O Valber e o Paulo Isidoro estão jogando muito adiantado. Isso não é força ofensiva, porque eles são homens de ligações. Já tem que voltar um pouco mais. Fecha o setor de meio campo, é o mesmo onde o Bolívar tem liberdade, ao mesmo tempo tem possibilidade de sair para a maçã da jogada. Mercado. Ficou com Roberto Carlos. Valber. Dali para Edmundo. Vamos chegando a 45 minutos do primeiro tempo. Um para o Palmeiras, zero para o Bolívar. Desarmado Rivaldo pelo Sandy. Melgar deixa com Borja. Tenta ser rápido o time do Bolívar, buscando o gol de empate ainda no primeiro tempo. Antônio Carlos subiu mais do que Cristaldo, desviou de cabeça, fica com a sobra Flávio Conceição. Antônio Carlos olha para o campo de ataque, todo mundo bem marcado, por isso deixou com Paulo Isidoro na metade do caminho. Roberto Carlos, dali a distribuição. Valber, para cima dele Rigucci. E Melgar limpou o Valber, levantou para o Rivaldo. Foi lá em cima Sandy, na sobra Paulo Isidoro, emenda direto pela linha de fundo. Quando o árbitro apita, final do primeiro tempo no Parque Antártica em São Paulo. Palmeiras na frente, 1 para o Palmeiras, gol de Valber, 0 para o Bolívar. Enquanto o intervalo de jogo estiver rolando por aqui, você vai rever os melhores lances e vai ter mais informações do esporte com Léo Batista. No instante em que voltam também os times para o segundo tempo, o repórter Mauro Naves está pelo gramado e tem as informações. Mauro. Bem, o Palmeiras é o mesmo do primeiro tempo, já o Bolívar mudou. Número 20, Castilho, se contundiu e vai dar lugar ao número 2, Ruiz. Eu aproveito aqui rapidamente para falar com o Roberto Carlos. O que vocês conversaram lá? Como é que vão aumentar esse placar no segundo tempo? Ah, nós conversamos mais para que os jogadores do Paulo Isidoro e o Valber, eles possam ajudar a gente mais no meio, que nós possamos, aí depois com a bola dominada, chegar mais na frente para fazer os gols. Lá na Bolívia você prometeu 2 para encostar no Edmundo. E aqui? Tá bom o jogo para isso? Eu falei que ia fazer o gol para a filha do Edmundo e para a filha do rival. Vamos ver se a gente consegue fazer o gol agora. Do Edmundo, e a filha do Edmundo chama-se Ana Carolina. Raul Plasma. É, o que o Espinosa quer é o correto. O Rivaldo vindo um pouquinho mais de trás, jogadores que tem muita habilidade, muita intimidade, com mais organização. O Edmundo mais à frente, né? Quem sabe, se continuar empatado, pode até sacar o Flávio Conceição, colocar o Maurílio aí para ganhar um pouquinho mais de força de ataque. Bem, 17 horas e 4 minutos em São Paulo. 24 graus a temperatura, vai começar o segundo tempo. Apita Eduardo Luznievski. Da saída, o Palmeiras, Mancuso, manda a bola para o campo de ataque. Responde o Bolívar, Borja. Tirou ali do Valber, entregou para o Rios, Roberto Carlos na continuação, colocando a bola pela linha lateral. Um para o Palmeiras, gol de Valber. Zero para o Bolívar. Palmeiras precisa pelo menos mais um gol para que a decisão da vaga para as quartas de final não seja nos pênaltis, como manda o regulamento da Taça Libertadores da América. O Bolívar ganhou o primeiro jogo em La Paz, 1-0, portanto, na verdade é um grande jogo de 180 minutos, está 1-1 até aqui. Você está revendo aí no detalhe a falta do Rimba no Valber, que o Palmeiras já bateu. Mas é o Bolívar que tem a posse de bola, lá pelo lado direito do Palmeiras, na defesa do Palmeiras, Flávio Conceição entregando para Mancuso. Valber ali dentro do grande círculo. Um pouco mais à frente, Rivaldo.
lançado, olhou para a área, ninguém se enfiou. Edmundo ficou um pouco recuado. Por isso ele optou pelo Roberto Carlos, que cruza. A bola passa por todo mundo e acaba com o goleiro Incono. Edmundo não gostou, não. Tenta outra vez o Palmeiras. Amaral, bom lançamento para o Rivaldo. Chamou o Roberto Carlos, que apareceu bem pelo lado esquerdo. Muito na frente, mas deu ainda para evitar. Edmundo na hora da batida. Soria chegou de ladrão, desarmando o palmeirense. Quando ele preparava a perna para arrebatar, o Soria, espertíssimo, salvou o Bolívar. Primeira grande oportunidade do Palmeiras no segundo tempo, que levanta a torcida aqui no Parque Antártica. Palmeiras ainda tem escanteio para bater ao quarto cedido pelo Bolívar. Fechadinho, Incono, é dele com toda a tranquilidade. Não se deve bater escanteio tão fechado assim. Um goleiro que já jogou Copa do Mundo, 1982. É um goleiro que sabe sair do gol, apesar de toda a sua idade, praticamente 40 anos. Mas é um goleiro que tem muita experiência, muita técnica. Mercado. Deixou ali com o Rios. Pediu de volta na frente. Antônio Carlos não deixa trabalhar. Bem, bem o zagueiro do Palmeiras. Amaral vai levando lá para o meio. Rivaldo pediu, foi lançado. Entrada do Sandy. Rivaldo caiu, reclamando falta. E o árbitro marcou. Bem na linha que divide o gramado. Já bateu o Palmeiras, Edmundo. Se quiser, tem o Flávio Conceição descendo livre lá pela ponta direita. Mas ele para, faz a finta. Roberto Carlos. Valber. Flávio continua na boa lá na ponta. Só que ele tocou, foi pro Paulo Isidoro, que recua. Amaral. Tem que ser rápido, tem que ser esperto. Mercado fecha os espaços ali, dá o primeiro combate. E olha aí, ó. Olha só o que é que aconteceu. Mercado. É que estava sozinho contra praticamente quatro homens do Palmeiras. Por isso perdeu a bola. Mas a torcida não gostou, não. Rivaldo. Roberto Carlos pode bater dali. Vai lá, Roberto Carlos. Enche a canhota. E ela é desviada pela linha de fundo. Escanteio pelo lado esquerdo. Mas valeu. Mais uma vez para você. Um chute forte, como não poderia ser de outra forma, do lateral Roberto Carlos do Palmeiras. Agora a defesa foi defesa de Copa do Mundo, hein? Espetacular, que reflexo. O Rimba fica ali, ó. Fungando atrás do Edmundo. Outra vez Incono de soco na bola. Mancuso reaproveita. Vai para o fundo na tentativa do cruzamento. O corte e é outro escanteio. Lembrando que foi de um lance de escanteio que nasceu o gol do Palmeiras, o gol de Valber. A 50 segundos do primeiro tempo. Sexto escanteio cedido pela equipe do Bolívar. O Palmeiras só três. Outra vez a cobrança fechada. E a falta do Kleber, que tentava repetir o lance do primeiro gol, escorando no segundo pau para jogar ali no meio. 30 anos, clube, você tudo a ver. Raider, de férias para seus pés, descubra Raider. É, o Kleber atingiu o zagueiro Sandy quando subiu para a tentativa da cabeçada. O jogo ficou parado, mas já está recuperado. Veja aí outra vez. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. O Incono saiu ali feito louco, reclamando da entrada do Kleber. Bate Incono a falta. De cabeça devolve Kleber. Roberto Carlos. Outra vez o Kleber, quando passamos de 5 minutos no segundo tempo. 1 para o Palmeiras, 0 para o Bolívar. Roberto Carlos, tá valendo, não saiu não, agora sim. Chegou rascando o Rigucci. E a bola acaba na linha lateral. Veja aí a vontade do Roberto Carlos. Ele que, aliás, entrou em campo com uma responsabilidade um pouco maior depois das declarações que deu. Dizendo que o time do Bolívar não era de nada e etc, e etc. Mas até aqui só 1-0, resultado que leva a decisão para os pênaltis. Estava impedido Edmundo.
Saiu para o jogo em Cono com o Rios. À frente apenas o mercado, é para ele em profundidade. Kleber, bem no toque de cabeça. Amaral puxou, Rios estava lá. Mancuso também, mas a bola ainda do Bolívar. Recuperação de Cristaldo, para ninguém. Kleber, Balber, rapidinho para Roberto Carlos. Dali o lançamento em profundidade, vai correndo atrás dela Edmundo. Sandy acompanha, foi para o fundo, Edmundo bateu para trás. Rivaldo esperava na marca de pênalti. Incono confere pelo time do Bolívar, tranquiliza tudo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, sempre a mais gostosa, sempre Coca-Cola. É a 36ª edição da Taça Libertadores da América. Ao vivo para você. Palmeiras buscando um título inédito. Não para o futebol brasileiro, é evidente. Para ele, Palmeiras. Soria. Borja. E a bola na linha lateral. Os argentinos lideram o ranking de títulos com 16. Veja aí outra vez o lance. Os uruguaios têm 8, os brasileiros 7 títulos, o Paraguai 2, a Colômbia e o Chile 1. Soria chegando de frente para o gol, tocando bem para o Rios. Pegou de volta o Soria, bateu no canto, rasteirinha. Caiu assustado o goleiro Veloso, mas ela passou pela linha de fundo. Veja aí de novo. Que perigo, que perigo. É, o jogo vai ganhando um ar dramático, né? O time do Palmeiras não tem inspiração, não joga uma boa partida, embora demonstre muito interesse, corre, vai atrás, mas o time boliviano marca muito bem. Edmundo, aberto pelo lado esquerdo, passou pelo Rigucci, mas não tirou do Rimba. Borja. Soria levantando, buscando Rios, mas acabou metendo direto pela linha lateral. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de a próxima vítima. Kleber. Entrega para Valber. No campo de ataque Edmundo, antecipação do zagueiro boliviano, recuperou Mancuso. Boa abertura para Roberto Carlos, que sobrava pela ponta esquerda. Dali o cruzamento, vai subir Rivaldo, primeiro do que ele, Incono. E a saída rápida para Melgar. Passou o Soria, ele preferiu prender, fez o break, tirou o Valber da jogada. Agora sim o Soria. É o número 6 do campeão boliviano. Cristaldo vai lá pela ponta esquerda. E é para ele o lançamento. Flávio Conceição. Tomou a frente e levou a falta. Marcou o Eduardo Luz Nieves, que veja aí outra vez. Falta bem marcada. O jogo é nervoso, mas o juiz está tranquilo. Isso aqui é importante. Vai voltando lá o Cristaldo, número 13, ele que andou pelo futebol argentino, atuando pelo Mandiu, time que chegou a ser orientado pelo Maradona. Mas voltou e fez a sua reestreia no Bolívar, no jogo de La Paz, quando o Bolívar ganhou de 1 a 0 do Palmeiras. Antônio Carlos, passou pelo Edmundo, domínio de Rivaldo. Antônio Carlos outra vez, Edmundo, Rivaldo é agora, bateu o gol! Rivaldo, 10 minutos do segundo tempo, vale a pena ver de novo. 2 a 0 para o Palmeiras, ponto para o futebol do Brasil no Parque Antártica. Vibra e como a galera alviverde, que não se cansa de comemorar mais um gol de Rivaldo na Taça Libertadores da América. Agora eu acho que vai. Agora abriu o caminho, a tendência é que o Bolívar saia um pouco mais e com isso o Palmeiras ganha o seu espaço e joga com mais tranquilidade, né? O gol saiu na base da raça. O Antônio Carlos, uma grande participação do Edmundo. Foi o 17º gol do Palmeiras na Libertadores e o 4º de Rivaldo, que agora é vice-artilheiro, com um gol a menos que Edmundo. 4º gol de Rivaldo em 8 jogos pela Libertadores. O gol incendiou a torcida no Parque Antártica.
E a falta em cima do Roberto Carlos. O árbitro pede para que ele se levante. Tenta valorizar um pouco ali o Roberto Carlos. Vai para cima o Palmeiras. Vai buscando uma goleada que estava prometida. Vamos ver se dá. Vale a sua torcida. É o futebol do Brasil na Libertadores da América. E a galera canta feliz. Bateu uma falta o Palmeiras, cruzamento de Mancuso lá na marca de pênalti, passou pelo Edmundo e também pelo Rivaldo. É que Mancuso bateu com um pouco de força na bola. Quase, quase o terceiro. Parece que vai deslanchar o Verdão. Mas, veja aí outra vez. E foi se perdendo lá pela linha de fundo. Sai para o jogo Bolívar. Esse resultado classifica o Palmeiras para as quartas de final. Rivaldo aproveitou ali na linha que divide o campo. Parou na marcação do Sandy. Vem a resposta do Bolívar. Sandy se arriscando no campo de ataque. Tocando para Cristaldo. Corta Flávio Conceição. Um pouco mais à frente, Paulo Isidoro vai partindo livre lá pela ponta direita. Escapa bem o Paulo Isidoro. Errou o passe para o Edmundo. Na antecipação, Rigucci. De novo o Palmeiras, boa roubada de bola do Amaral. Valber, Edmundo, Valber. Olha aí, Valber outra vez, tocou e Cono pegou. Daqui a pouco, depois do futebol, Malhação. Amaral. Você está revendo aí mais um lance de ataque do Palmeiras. Palmeiras que tem a posse de bola no campo de ataque. É assim que saiu o gol, o técnico do Bolívar, que tem à sua disposição no banco. Um jogador de meio campo e dois atacantes, colocou os três no aquecimento. Já já então poderemos ter mudança na equipe do Bolívar. E que festa bonita, que imagem bonita. Valber. Mancuso. E a falta marcada. O juiz uruguaio Eduardo está muito bem no jogo, calmo, tranquilo, marcando as faltas de forma precisa. E importante salientar a disciplina do time da Bolívia. Veja a repetição da falta. Mais uma vez para você no detalhe. Agora foi chamado Roberto Carlos. Encono preocupado, ele conhece a força do chute do lateral esquerdo do Palmeiras, que tem 3 gols marcados nesta Libertadores. Partiu Roberto Carlos, atenção, é fogo, Encono voou bonito e pegou num grande chute do Roberto. Vale a pena ver de novo. É, saiu uma pancada para você ver o que é goleiro, vai, não tem essa de tapão, ele vai, segura, cai com ela, é um goleiro completo, goleiro consagrado, mais do que consagrado, né? Trabalha o Palmeiras, Flávio Conceição. Atravessou, mas o bandeira marca impedimento do Rivaldo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Você poupa no Itaú, o Itaú poupa você. Robocop, série inédita, estreia hoje depois de A Próxima Vítima. Você viu aí os jogadores bolivianos fazendo aquecimento e está vendo outra vez, agora por outro ângulo. Que chutaço do Roberto Carlos. E os números do jogo? Os impedimentos. 6 do ataque do Palmeiras, 1 do Bolívar. Kleber. Rios. Melgar, Soria e Borja. Se mexe o time boliviano que está no prejuízo. Ruiz. 15 minutos do segundo tempo. 2 para o Palmeiras, 1 de Valber, outro de Rivaldo. 0 para o Bolívar. Vai no contra-ataque o Palmeiras, Edmundo. Ia, reclamou uma falta lá. Reclamou que foi empurrado, agora o árbitro não apitou nada. Melgar. E a bola recuada para Encono, tem que trabalhar com o pé. Pintou o Edmundo, que passou patinando. Bonito corte do goleiro. Paulo Isidoro. Ele e o Sandy. Mais uma vez Encono. Manda para frente Melgar. Cristaldo, escapou do Antônio Carlos, pediu de volta Cristaldo, Kleber e Mancuso na parada.
Vai despachar o Kleber. Paulo Isidoro. Chega junto o Soria para tomar e consegue. Deu uma vacilada o Paulo Isidoro. Mancuso deixou a bola passar. Kleber. Não saiu não, hein? Não saiu não. Brincou agora. Exagerou o Kleber. O Bolívar está lá. Mancuso tomou do Rios. Mas reaproveitou Melgar. Estica demais e coloca na linha de fundo para a sorte do Palmeiras. Daqui a pouco, depois do futebol, Malhação. O jogador que vem se destacando no Palmeiras é o Mancuso. Está em toda parte, é um jogador de muita técnica, jogador que vibra, vem na marcação, sempre muito bem colocado. Valber, ali no meio para o Edmundo. Está um pouco fora de jogo o Edmundo, ele tem que ser perdoado. Fica com o goleiro Incono a bola do jogo. Olha aí o Mancuso. O argentino Alejandro Mancuso. Realmente bem, como destacou o Raul Plasman, bem no jogo. Para compensar, na opinião do técnico Valdir Espinosa, a pouca movimentação de Paulo Isidoro. Ele não para de chamar a atenção do jogador. Já já nós vamos conferir quem é que o Valdir tem no banco aí à disposição. Vamos acompanhar primeiro essa tentativa de descida do Palmeiras com Antônio Carlos. Paulo Isidoro. Encostou ali para receber. Flávio Conceição pediu de volta, mas se posicionou em posição irregular. Mauro Naves. O Valdir Espinosa tem, além do goleiro Sérgio, o zagueiro Tonhão, o lateral Wagner, o meio-campo Fred e o único atacante Maurílio. Não é grande coisa, né, Raul? Pela condição do jogo no momento, talvez a entrada do Maurílio, precisando, é um jogador que pode puxar um contra-ataque, entra com todo o gás, e poderia ser, mas não há necessidade, por enquanto, de modificações. Roberto Carlos, curtinho para Amaral, tirou bonito o Rigucci da jogada, lá na frente Rivaldo, mas a bola não passou. Estava ligado, Rimba para o corte, Cristaldo, vai saindo pelo lado esquerdo. Chega junto Paulo Isidoro, cresce para cima dele, tenta tomar, protege o Cristaldo. Abre, viu falta do Paulo Isidoro, marcou, Cristaldo ajeita para a batida. Soria. Luiz. Ele que entrou no segundo tempo substituindo o Castilho. Pelo meio Soria, de frente para o gol, pode bater dali se quiser, agora já não dá mais. Mancuso. Afastou pelo Palmeiras. Retoma o Bolívar. Recua o time brasileiro, até demais, Roberto Carlos, e evitou o escanteio, conseguiu bater pela linha lateral. Saiu ali rente ao pau de córner, vem para a reposição, Borja, o camisa número 8, bate curto, Rios é quem domina, e cruza mal, em cima do Mancuso, bola para frente, ninguém do Palmeiras no campo de ataque. Vai devolvendo Rimba pela equipe do Bolívar, que perde por 2 a 0. São as emoções da Taça Libertadores da América, ao vivo na Globo. Melgar. Rigucci furou, atrás dele Roberto Carlos. Vai arrancar Rivaldo, tem Edmundo lá do outro lado, é para ele. Vamos ver o que acontece. Vai se recompondo a defesa do Bolívar. Foi atrás, dominou, evitou a saída Edmundo. Tenta se aproximar da grande área, ensaia a finta no Sandy, prende, prefere o cruzamento. Passou na boca do gol, enquanto ficou só espiando. Aqui do outro lado, tenta chegar Valber. Falta do Valber. Foi o que ele marcou, um empurrão. O Edmundo sentiu, não sei se torceu o tornozelo, alguma coisa assim. Você viu de novo aí o lance da falta e o Edmundo lá ao fundo, no canto do vídeo, caído. Ele levou um pisão no pé esquerdo. Soria, já se levantou o Edmundo. Flávio Conceição deixa a bola passar, ganhando um arremesso lateral. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Astra, by Chevrolet. Você sabe de onde vem. Não tá valendo nada disso aí não, e o Edmundo tá na bronca aí, ó. Ele tá achando que demorou muito para ser atendido. Tá reclamando com o médico do Palmeiras. 20 minutos do segundo tempo, que bronca deu o Edmundo no médico. E ele continua sentindo.
mas resolveu voltar para o jogo, né? Já que o médico não aparecia, não chegava. Amaral domina, entrega para Mancuso. Antônio Carlos bate de lado para o seu companheiro de zaga Kleber, que erra o passe para o Mancuso. Contra-ataque perigoso do Bolívar. Antônio Carlos. Outra vez, o zagueiro central, o capitão do time, tirou do mercado, tocou para Veloso, que sai para o jogo com o Amaral. Mancuso. Valber. Rivaldo pediu para trabalhar, foi lançado. Tem Roberto Carlos um pouco mais à frente, prende, olha lá para o meio. Sentiu a chegada do Mancuso, lançou. Flávio Conceição fica lá pela ponta, livre. Mas ele toca para Amaral. Tenta pelo meio o Palmeiras, corta a luz do Edmundo. Rivaldo sai em cono. Que jogada bonita. Uma deixadinha inteligentíssima do Edmundo, por pouco. Borja. Melgar. Kleber. Luiz. Soria tenta furar o bloqueio do Palmeiras, a equipe do Bolívar, que perde por 2-0. Roberto Carlos. Esse resultado classifica o Palmeiras para as quartas de final. Mas lembrando que se o Bolívar fizer um gol aí, leva a decisão para os pênaltis. Melgar. Dá o primeiro combate, Paulo Isidoro. Soria. Ajeitando para o Sandy, que levanta. Com dificuldade, dominou Ruiz. Sandy. E essa bola é do Veloso com toda a tranquilidade. 30 anos, clube, você tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Mancuso. Entregando para Kleber sair para o jogo. Já não tem mais tanta pressa o time do Palmeiras, mas é um resultado perigoso, hein? Saiu jogando errado o Amaral. Na recuperação não conseguiu consertar. Rios ficou com ela. Kleber, por baixo. Aliviou, tudo bem, tudo em casa, Rivaldo. Partiu Edmundo, pediu na frente, lançado. Quem sabe agora o terceiro, bateu Edmundo para fora. Faltou um pouquinho de calma, de tranquilidade. Poderia ter brecado, cortado para dentro, não é, Raul? É, faltou um pouquinho, perdeu o ângulo, bateu errado, mas de qualquer forma o Palmeiras mostrou velocidade na saída de bola. Enquanto você revê aí o lance, ó, perdeu o ângulo, na velocidade acabou chutando mal. Agora, o Palmeiras está atrás, atrai todo o Bolívar, que vem para cima e dá o espaço lá na frente, né? Bolívar que vai modificar já já. Daqui a pouquinho, alterações na equipe boliviana que perde por 2-0. Depois do futebol, Malhação. Paulo Isidoro entregando para Flávio Conceição. Foi lá para a ponta, o Paulo Isidoro ia ficar uma boa, com liberdade. O Flávio preferiu o meio, perdeu a bola. Vem no contragolpe o Bolívar. Rios deixa com o Melgar. Foi para cima dele Roberto Carlos, não conseguiu tomar. Agora é o Soria quem tenta, faz a inversão. Ficou mais para o Veloso. Dali com as mãos para a saída do Valber. Já já vai sair o Mercado, que fez o gol da vitória do Bolívar no jogo de La Paz. Hoje jogando muito sozinho, muito isolado, não conseguiu nada. Aí agora sim a alteração, saiu o número 24 do Mercado para a entrada do número 19, o nigeriano Festus Agu. É um jogador que tem uma velocidade espantosa. É preciso sempre um na sobra, porque senão ele vai lá dentro, hein? Você confirma a mudança na equipe do Bolívar, sai vaiado o Mercado. Festus Agu é um jogador realmente muito rápido, muito leve. O Palmeiras tem que tomar cuidado com esse nigeriano, camisa 19. Preste atenção nele. Mancuso. Palmeiras, na verdade, precisa de mais um gol para tranquilizar definitivamente. Flávio Conceição. Entregando para Rivaldo. Valver vai passando por ali. É para ele. Pode bater direto. Pegou muito embaixo, mas fez certinho. Embora tivesse a presença do goleiro Nicono, você reparou aí, ele joga bem na frente, mas tem... Olha o Valber aí. Tá mancando, sentiu a pancada. Olha aí. Ele arruma.
e bate. Agora o goleiro adiantado não, ele tem altura para jogar na frente, por isso que o goleiro tem que ter no mínimo 1,85m, aí pode jogar na frente. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Raider, dê férias para seus pés, descubra Raider. Chega o Palmeiras outra vez com perigo, bola de Paulo Isidoro para Edmundo, dali pode partir o cruzamento, Rivaldo espera, Valber também, o desvio, sai em cono, furou, e aí tudo bem. Goleiro bom tem que dar sorte de vez em quando, né? Também, Raul. É, exatamente, errou, saiu, é uma bola difícil, cai em cima dele enquanto você revê o lance, falhou no lance, isso é vida de goleiro, mas aí entra a sorte dos grandes goleiros. Bateu no Rivaldo e voltou para ele. Você viu aí no detalhe as câmeras da Globo mostrando tudo. E depois do futebol, malhação. Tem uma falta para bater a equipe do Bolívar. 27 do segundo tempo, 2 a 0 para o Palmeiras. Ponto para o futebol do Brasil. Com esse resultado, o Palmeiras vai passar para a próxima fase da Taça Libertadores da América. Se confundiram, hein? Antônio Carlos e Kleber. Ainda bem que deu para o Kleber voltar e rasgá-la pela linha lateral. Um deixou para o outro deixou para um e quase, quase confusão. Rios. Marcação do Flávio Conceição. Bateu para trás, dali a definição pela linha de fundo. Robocop, série inédita, estreia hoje, depois de A Próxima Vítima. E a Libertadores vai continuar somente no dia 27 de julho. É, e na próxima fase o Palmeiras pega o vencedor de Grêmio e Olímpia. Tudo indica que será o Grêmio, né? É, o Grêmio meteu 3 a 0 no jogo de ida lá em Assunção. E tem tudo para confirmar a sua classificação. Aí um mata o outro, como manda o regulamento da Taça Libertadores da América. Ruiz aparecendo lá pelo lado esquerdo. Marcação é de Amaral. Cerca ali também o Sória. Rimba. Rigucci se apresentou aqui pela ponta direita. Ele preferiu Festus Agu. Subiu bem, Kleber. Meteu a cabeça. Limpa o lance Amaral. Borja briga com ele. Consegue tomar. A torcida reclama a falta. O árbitro não deu. Ruiz. Melgar passou para ficar lá pela ponta. Ele prefere chutar dali mesmo. Entorta tudo. E o Bandeira já marcava o impedimento do ataque do Bolívar também. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, sempre a mais gostosa, sempre Coca-Cola. Terminou pela Copa da UEFA o primeiro jogo em Parma, vitória do Parma 1 a 0, gol do Dino Baggio, ex-jogador do Juventus. São os dois melhores times italianos no momento. Os dois, aliás, brigando pelo título italiano também. O jogo decisivo será dia 17 em Turim. Mancuso bate mal com defeito e a bola se perde pela linha de fundo. O Edmundo deu a maior bronca no argentino. Palmeiras prepara mudanças. É que já é de praxe, o preparador físico Luiz Inarra costuma, quando está mais ou menos na metade do segundo tempo, aquecer todo mundo, né? Mas o Valdir, por enquanto, não se pronunciou, não. Antônio Carlos. E a bola acaba na linha lateral. Vai bater o Palmeiras, que já não tem pressa. Estamos passando de 30 minutos. Amaral, dali para Flávio Conceição. Capitão do time, Antônio Carlos. Edmundo pelo meio, Rivaldo. Saiu bem em cono. Melgar. Rios. É esperto esse baixinho. 30 minutos, vamos chegando a 31. Segundo tempo, 2 a 0 para o Palmeiras. Veja aí o Rios,
que perdeu um pênalti no jogo de La Paz, batendo para a defesa do Veloso. Outra vez o Bolívar na cobrança do arremesso lateral. Belgar, Rios, vai encarando Kleber e Roberto Carlos, descolando espaço. Amaral tirou da entrada da grande área. Mais um arremesso. Daqui a pouco, depois do futebol, Malhação. Belgar recebe de volta. Borja. Roberto Carlos na bola. Borja pediu para o Festus Agu se enfiar lá na área. E é para ele exatamente. Bancos de ladrão. Balber. Entre as pernas do Rima, defesa aberta. Rivaldo escapou do Soria, mas não passou pelo Sandy. E o zagueiro boliviano ficou sentindo, hein? O choque com o Rivaldo. Cristaldo ajeitou no toquinho de cabeça, seria para o Festus Agu. Kleber rasgou. Rivaldo tem a posse de bola, o Palmeiras. Bolívar com 10, o Sandy está caído, desfalcado o time boliviano. Edmundo ameaçou bater, preferiu o passe. E a bola não chegou para o Paulo Isidoro. Coloca a bola pela lateral o Bolívar para que seja atendido o seu jogador. Toda vontade do mundo, mas Cristaldo foi bem para a bola. Ainda briga o Flávio Conceição. Insiste Cristaldo e agora mete ela para fora. Robocop, série inédita. Estreia hoje, depois de a próxima vítima. E daqui a pouco, depois do futebol, tem Malhação. Olha aí o lance. Perna com perna. Rivaldo e Sandy. O Sandy levou a pior. Mas pelo jeito vai dar para voltar. Mauro Naves está lá acompanhando a recuperação do jogador boliviano. E o Palmeiras se aproxima da área. Já foi para dentro o Valber. Ficou mais pro goleiro, adiantou muito essa bola. É, o Sandy ainda está mancando, mas já pede para voltar. Ruiz lutando com o Mancuso, protegendo e levando a falta. Veja aí o Sandy. Ainda não tem autorização do árbitro Luz Niewski para entrar. Rios. Falta do Antônio Carlos. Ele sentiu que se o Rios passasse, ia ficar com chance de finalização. Por isso foi no corpo do adversário. E o Sandy retornou agora, ainda mancando muito da perna direita. Já voltou o boliviano. Bolívar de novo com 10. Você confere os números do jogo. 17 faltas cometeu o Palmeiras. 8 a equipe do Bolívar. E esse aí, de blazer, com as mãos no bolso, é o técnico Julián Rubio, da equipe do Bolívar. É espanhol, já esteve pelo Albacete. Pois não, Mauro? Não, ia só complementar, só dirigiu o time 4 vezes. Ganhou uma, perdeu uma, empatou 2 e foi expulso 2 vezes de campo. Ele costuma ficar nervoso nos jogos. E o Palmeiras vai mudar daqui a pouco. Meio campo, Fred já conversando com o Valdir Espinosa. Já ultrapassamos 35 minutos do segundo tempo. Palmeiras na frente, bonito, 2-0, um de Valber, outro de Rivaldo. A torcida atrapalha a concentração do Rios na cobrança da falta. É uma boa chance de bola parada para a equipe boliviana. Bateu Rios na barreira. No rebote, Borja mete a cabeça nela. Põe a bola no chão, Delgar. Rachou com ele, ganhou Valber. Só que ela vai saindo pela linha lateral. Depois do futebol, tem Malhação. Palmeiras vai se classificando com esse resultado de 2-0. Se o Bolívar fizer um golzinho aí, leva a decisão para os pênaltis. Palmeiras busca, na verdade, o terceiro gol, mas de forma contida. Com um pouco de medo. É um jogo que tem que ter mesmo toda a atenção, um jogo de risco. O placar é justo aí, né? Mas é perigoso, é preciso tomar... Olha aí. Olha aí, Roberto Carlos na boa pelo lado esquerdo. Dali o cruzamento buscando Edmundo. Valber dominou, bateu. Salva Rimba em cima da linha. Com o gol escancarado. Por muito, mas muito pouco, não acontece o terceiro do Palmeiras. Num momento muito importante do jogo. E é logo ele mesmo quem vai sair, Paulo Isidoro. Rivaldo
Edmundo. Desarmado Edmundo na hora que preparava o cruzamento. E eu quero fazer justiça. Veja aí o lance. Na verdade, a finalização foi do Paulo Isidoro. É, nesse lance parece que houve um lance irregular, mas não houve. Veja que ele chuta em gol, o zagueiro tira e a bola volta para o goleiro. Não houve atrasar a bola, não houve intenção de atrasar a bola. O lance foi normal. É, ele tirou e o encoro foi de encontro à bola, na verdade. E agora sim vai acontecer a alteração no Palmeiras. Saindo o número 18, Paulo Isidoro, entrando o número 21, Fred. Fred, que também participou dos instantes finais da partida de La Paz. E o detalhe é que o Sandy continua mancando muito. Ele está insistindo para ficar lá, ó, mas em condições bem ruins. É isso porque não tem zagueiro à sua disposição no banco, o Julián Rubio. Está pedindo para o Sandy ir para o sacrifício. Mas se ele quiser, pode recuar o Rigucci para lá. É, mas como o Sandy está marcando o Edmundo, é um risco muito grande para o Bolívar, né? Você já conferiu a mudança no time do Palmeiras? A primeira. Paulo Isidoro saiu. Entrou o Fred. Antônio Carlos e bola para frente. Não tem impedimento, não. Edmundo dominou, tem que tocar para o Rivaldo. Demorou demais, acabou desarmado. A bola pela linha de fundo, vai bater escanteio Palmeiras. O Rivaldo fechava pelo meio com total liberdade. Demorou um segundinho, Edmundo. Impressionante. É o oitavo escanteio cedido pelo Bolívar contra três do Palmeiras. Roberto Carlos pede o apoio da torcida. Na hora de bater o escanteio, fica lá agitando os braços de Roberto Carlos. Bateu na boca do gol, encono de soco na bola. Vai dar rebote. Flávio Conceição ajeitando para o Roberto Carlos, que ficou lá pela ponta depois de cobrar o escanteio. Olhou para a área, fez o cruzamento, passou por todo mundo. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. O goleiro saiu, ele tem que jogar ali como se fosse proprietário, não como inquilino. E essa festa toda está sendo proporcionada por 21.431 pagantes, que proporcionaram também uma renda de R$ 232.535. Foram colocados à venda 24.500 e vendidos aí 21.430. É a torcida do Palmeiras uma vez mais dando demonstração da sua força, mesmo sendo um dia útil, praticamente lotando o estádio do Parque Antártica aqui em São Paulo. Daqui a pouquinho, depois do futebol, Malhação. Roberto Carlos e bola para frente. Vai atrás dela Rivaldo. Meteu a cabeça Rimba. Recolhe Rigucci para sair no contra-ataque na marca de 40 minutos do segundo tempo. Bolívar no prejuízo. 2-0 para o Palmeiras. Resultado que classifica a equipe brasileira para as quartas de final da Taça Libertadores da América. Depois da Copa América, em 27 de julho. Belgar. Na briga com Amaral. Deu falta lá o árbitro uruguaio, Eduardo Luznievski. Até aqui bem, Arnaldo? Ou muito não? Bem. Muito bem, discreto, cumpriu, apitou bem, aplicou bem as regras. É um árbitro realmente calmo e tranquilo e o maior mérito dele é deixar o jogo correr. Kleber. Rivaldo. Matou bonito. Edmundo no meio de dois. Quem sabe agora vai desencantar o Edmundo. Saiu patinando lá para dentro da grande área. Ainda tentou proteger, mas perdeu a bola. Caiu, reclamou. A torcida também reclama. Não houve nada. O Edmundo tropeçou. A torcida pediu pênalti. O juiz está certo. Não houve nada. Veja aí, ó. Não houve nada e o Palmeiras está de novo no ataque. Paulo Isidoro. Ruiz. E é escanteio. E mais uma vez, por outro ângulo. Lance normal, lance limpo. Não tem nenhuma pressa, 41 minutos e 30, menos de 4, para acabar o jogo no Parque Antártico e o Palmeiras comemorar sua passagem para as quartas de final da Taça Libertadores da América. Fica na maior expectativa o torcedor alviverde, escanteio cobrado, o desvio de cabeça e a bola passando aqui do outro lado pela linha de fundo. Antônio Carlos curtindo uma de atacante, vale a pena ver de novo. Passou batido ali o Antônio Carlos. Ele que teve grande participação
no lance do segundo gol. 30 anos, Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Soria. Ruiz. Bola levantada na área do Palmeiras. Atenção, Kleber. Foi bem pra bola. Soria. Cercado ali pelo Fred. Mancuso também chega. Roubou bonito Mancuso. Levantou a torcida. Rivaldo parte na velocidade, acompanhado pelo Rigucci. Tenta escapar do Melgar. Passou pelo Riba. Armou a perna esquerda. Bateu. Salva-se o Bolívar outra vez. Que arrancada do Rivaldo. Meteu uma quinta e foi embora. Nesse segundo tempo é um outro Rivaldo, hein? Fez uma partida espetacular, com muita habilidade. Sabe tudo de bola. Agora, olha aí. Atravessa uma grande fase realmente. Edmundo bateu o escanteio. Valber, bonito corte. Bateu direto rasteiro em cono. Você ainda, Raul Plasma. É bonito ver um grande goleiro aí embaixo, tranquilo, seguro, não faz mistério, né? A posição vira uma simples posição. Sandy esticando lá na ponta esquerda para Cristaldo. Todo cuidado agora é pouco. Final de jogo no Parque Antártica. O Palmeiras precisa dos 2 a 0 para se classificar. Se o Bolívar fizer um gol, a decisão vai para os pênaltis. Torcida grita olé, olé, mas o Bolívar está aí, vivo. Brigando, lutando. É um time que, pelo jeito, mais uma vez, Mauro Naves, não vai passar da segunda fase da Libertadores. É verdade, o Bolívar, a melhor campanha dele foi exatamente no ano passado, quando conseguiu pela única vez passar para a terceira fase. Depois foi eliminado pelo Olímpia, que agora está sendo eliminado pelo Grêmio. Agita suas bandeiras, faz a sua festa, torcida alviverde de São Paulo. Vai ganhando o Palmeiras, vai se classificando para as quartas de final. Vai dando sequência ao seu chamado projeto Tóquio, sonhando com o título da Libertadores e do Mundial Interclubes. Roberto Carlos tirou o Soria da parada, arrumou para o Valmer, olha a batida do canto, gol! Palmeiras e Ed Valber, o terceiro do Verdão, o segundo dele no jogo, rasteirinho, no canto, grande jogada construída pelo Roberto Carlos, o encono sai na cabeça da pequena área, mas não dá para ele não, que cai e a bola passa, entrando no cantinho, um toque sutil, e o jogo termina no Parque Antártica. 3 para o Palmeiras, que comemora a sua classificação para as quartas de final da Taça Libertadores da América. A festa é alviverde em São Paulo. Palmeiras 3, Bolívar 0. Parabéns, Palmeiras.